um barco está chegando aqui em Itajaí. A visão é fantástica. E com isso, a Data News cumpriu mais uma missão de bem informar os nossos 130 mil leitores e internautas. Ainda faltam ainda mais de 20 barcos para chegar aqui em Itajaí. Regata News agora na cobertura de mais chegada de mais um barco da regata Transat Jacques Vabre. Olha a vibração dos velejadores que estão chegando nesta manhã aqui em Itajaí. Muita vibração por parte dos velejadores. Depois da jornada começou lá em Abre e agora efetivamente está chegando ao seu final. Chegando em Itajaí, bem próximo estamos agora, bem próximo do barco. Velejadores depois de 10 mil quilômetros, chegando ao porto final. E nós de Regata News, e mais nesta cobertura. BRB chegando em Itajaí. Assim, aos poucos, os barcos da regata Transat Jacques Vabre vão chegando ao seu porto final.